Ok, estou aqui com o arqueiro da equipe do Foclass, é o grande Aponaí. Um grande jogo, infelizmente, não deu hoje para a equipe sair com resultado. Infelizmente, nossa equipe melhorou muito no segundo tempo, mas não conseguimos fazer os gols que a gente precisava, né, hoje. E também agradecer a toda a equipe aí do pessoal da organização, né, e dar um incentivo a eles, que é muito bonito e é importante o trabalho do esporte aqui em Águas Belas. Ok, obrigado aí, Aponaí, para toda a equipe. Wilson Bezerra, Fábio Leite, para Show de Bola News.